Gustavo, tô aqui pra trazer mais um vídeo. E o vídeo hoje, vocês, estou aqui sentado no meu computador, porque eu, como cientista, estava fazendo uma pesquisa sobre o último SCP que a gente capturou, que foi o SCP-610, mano, que é um SCP muito bizarro mesmo. Só que antes de falar todas as características desse SCP, quero pedir pra você que tá assistindo embaixo agora, clicar muito mesmo no botão de gostei, se inscrever no canal caso você seja novo aqui, e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo dessa nova série. E bom, gente, hoje eu também botei pra trabalhar os meus dois cientistas amigos aqui, ó, cientista senhor Paulinho e o cientista senhor Big Oswaldo aqui. Eles também estão me ajudando na pesquisa pra gente descobrir que SCP... Na verdade, que SCPs são aquele, né? Porque aqueles são SCPs que a gente não aprendeu lá na Jordânia pra estudar. E o que você tá tirando aí, Paulinho? Tá aqui, ó. SCP, eu não gosto, eu tiro pra cima. É, se não gosta, por que você tá trabalhando aqui? Meu Deus, ó o Big fazendo caquinha. Nossa, nossa senhora. Big. Big do céu. Big, isso aqui é uma fundação SCP, não um stand de tiro, cara. Você, Paulinho, para de atirar. É, mula. Parou. Tirando o B. Ó. Meu... Não. Ah, não, Big. Ah, não, velho. Coloca esse bloco aí, Big. Coloca esse bloco. Nossa. Big. Meu Deus do céu. Bacana, hein, Big? Ó. Parabéns, hein, Bigzão. Big, você pode pegar a picareta. Merece um tiro. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, deixa eu colocar. Ó, para de enrolação. Vamos vir aqui logo pra gente falar sobre esses SCPs aqui, mano. Está os três aqui, ó. Tem esse olhão, aquele que o Big pegou. E aquele pequenininho que o Paulinho pegou, que ele fica lá. Ô, parece que mataram o pequenininho. Oh, ué? Tá ali no cantinho. Ah, tá ali no cantinho. Boa, boa. Mas basicamente, esse SCP aqui, ó, 610, ele tem várias formas. Por quê? Porque ele é tipo uma doença. Ele é uma infecção que a pessoa pega. Por exemplo, se um porco pegar uma infecção, ele vai se transformar. E a infecção funciona da seguinte maneira: ela vai, tipo, corroendo seu braço, tipo, sua pele, e vai deixando você só na carne viva. Oxê, multiplicou. O quê? Fizeram filho? Ué! Olha lá, olha lá! Tá saindo do olhão, tá saindo do olhão! Oh, é mesmo! É, meu Deus, ele faz filhos! Ué, e o outro morreu? Ah, não morreu, não, tá ali. Cara, tá aqui no canto! Caraca, que SCPs bizarro, velho! Ele faz. Meu Deus do céu, mas basicamente é isso, rapaziada. Ele é uma infecção que, quando infecta a pessoa, faz ele se formar esse SCP bizarro e completamente estranho, velho. Mano, juro pra você que eu tô morrendo de medo. Eu juro. É bizarro demais. Oh, deixa eu te falar. Esse SCP. Colocou a paradinha lá pra colocar o sininho? Oh, é mesmo, já vamos aproveitar o seguinte, já tô com tudo aqui, ó. A gente pode ir lá e colocar o sininho. A única coisa é que eu perdi aquele bloco azul, eu acho, velho. Tá lá, você já colocou lá. Ah, eu já coloquei lá um bloco azul, então vamos. Então, rapaziada, pra quem não sabia, esse novo SCP-610 é isso daí, velho. Ele serve pra isso. Ele é uma infecção, na verdade, não serve pra nada, né? E... Tá balançando, entendeu? Por que não tá... Mano... Tá balançando, tá balançando, tá balançando. É, mas... Não tá indo. Ah, entrou. Aí, mula. Boa. Oh, mula. Eu não coloquei shift, só pra você saber, tal idiota. Lógico que você colocou sem shift, mula. É, eu não tava de shift também. Tava dando shift, por isso que não tava indo. Ah, larga de falar, abobrinha. Larga de falar, abobrinha. Mas, velho, fala pra você. Esse SCP-610 é um dos novos que eu não conhecia, que eu assustei bastante, mano, porque ele tem várias formas. E vocês viram que ele fica se multiplicando com aquele lá. Falar. Oi. Já que você não tá com o sininho e ele tava balançando... Será que... Nossa, velho! Como é que... Mano, algum bicho fugiu? Porque olha aqui! Caraca! Olha isso! Foi na hora que a gente trouxe, né, não? Sei lá, velho! Bizarro, estranho! Estranho demais, mas ó, Paulinho... Vem cá, mãe. Vem cá, pronto! Vamos falar com a Jadete! Não esqueceu de uma coisa. O carro. É, depois a gente vai buscar. Vamos falar com a Jadete aqui, então, Paulinho, ver o que que ela tem pra gente hoje. Porque, né, todo dia alguém vem aqui reclamar que algum SCP apareceu, que algum SCP tá dando trabalho em algum local. Eu espero que hoje a Jadete tenha alguma coisa feliz pra falar pra gente, Paulinho. Tipo assim, vamos fazer uma festa, tá ligado? Ei, deixa eu te fazer uma pergunta. Fala. É, a gente chamou um builder aqui pra fazer a parada, mas ele colocou cama pra não dormir. Nossa, pior que é mesmo, hein? Pior que é mesmo. Paulinho, mas tem que entender. A gente tá na Fundação SCP aqui, a gente não tá pra dormir. Aqui a gente tá pra estudar SCP. Você que fala isso, eu tô dormindo aqui, ó. Falou. Meu Deus do céu, fala nada pra você, Paulinho. Mas, ó, bom dia, Jadete. Bom dia. Ó, Jadete respondendo. Vai, boa, tá interessado em mim.
Só que ela falou bom dia? É lógico, é lógico. Tá bom. Cientistas, tem pessoas precisando muito da ajuda de vocês. O SCP-3199 está preso dentro de uma fundação onde matou todos lá. Capture ele e traga para a nossa fundação. Precisamos estudar. Mas peraí, Jadete. Se ele matou todo mundo da fundação, por que eu vou trazer ele para nós? Qual o sentido? Qual o sentido? Aqui vocês têm que estudar. É, a Jadete tá certa. Não, a gente tem que estudar ele, mano. Não dá. Não dá. Tá rouca, Jadete? Só pra... Tô gripada. Ela falou que tá gripada. Não dá. Ai, não tá dá. Bem. E eu só sei de uma coisa, velho. Como essa coordenada escalador é muito longa... O pai vai de avião hoje. No. Eu vou de helipoprótelo. Deixa eu tentar ir junto com você. Não cabe, só cabe eu. Tô voando. Vou voar. Nossa senhora, não sei controlar. Tomara que caia também. Meu Deus do céu, velho. Tá quase caindo, calma. Eu vou dar um jeito, vou chegar lá de avião, porque eu sou louco. Boa, vamos. Rapaziada, já tô chegando. Ah, velho, os caras já chegaram primeiro que eu, velho. Pelo amor de Deus, mano. Não sei como eles fizeram isso, mas tô chegando aqui com o avião e eu vou pousar em cima da fundação, velho. Se liga. Olha o manobrista. Olha o manobrista. Olha... Certeza que você não vai conseguir. Ele desceu de bico. Sorte que o avião não quebrou, mas ele tá aqui em cima da fundação. E, meu Deus, que bicho chato atirando a gente, velho. Pelo amor de Deus. E, Paulinho, eu tenho notícia boa pra você hoje. Olha o que eu... Você vai quebrar um avião. O quê? O quê? Calma. Não, não deixa quebrar o avião, não. Relaxa, já protegeu. Oh, tirei no Big. Se querer, eu confundi, Big, sua cabeça, cadê ele? Desculpa. Mas tudo bem, eu não esqueci hoje, Paulinho, o card, então já vou poder abrir aqui pra gente entrar e SCP-3199. 3.000. Caraca. Ó, tanto de coisa que tem aqui, velho, e tem uma armadura pra entrar lá dentro. Opa, pera aí, por que só tem uma aqui? Que é isso? É porque o cara mais corajoso vai entrar. Boa sorte, Big. Boa sorte. Os caras queriam mandar você lá pra morte, você viu, Big? Boa sorte, vai lá, Gustavo. Ô, louco, pera, como é que a gente vai abrir ali? Ah, certeza. Não. Abriu. Boa. Tudo bem? Conseguimos abrir. Vamos ver o que tem aqui dentro dessa fundação. Mais bateriazinha, vamos levar. E, velho, pelo que tudo indica, quando eu abrir aqui... Vai ter o SCP. Caraca! Ai. Pode entrar. Estão presos. Olha isso daqui. Medo, velho. Caraca, velho. É tipo... Aquele do som lá, ele fica meio que preso numa parada, tá vendo? Caraca. Que louco, mano. É aquele bloco, Paulinho, que a gente esconde o sino. Escuta. Meu Deus, pra quem não conhece esse SCP aqui, velho, ele é o SCP-3199, Paulinho. Que ele é uma espécie de humanoide, entendeu? Ele tem um rabinho. Ele é uma espécie de humanoide, sabe por que ele tem rabinho? Porque quando os cientistas foram estudar eles, descobriram que eles têm traço de DNA de galinha e de chimpanzé. Você tem noção disso? Caraca, mano, nossa, mas ele é bizarro, hein, velho? É bizarro demais, calma. Deixa eu tirar esse bloco. Calma. Vamos ver aqui. Calma, tem que colocar aqui em cima. Pronto, será que ele vai querer me atacar? Acho que ele não quer. Calma, errei. Não, ele não vai sair, mas eu quero ver se... Caraca. Nossa, vem cá. Não dá pra entrar. Ah, me segura. Calma, Paulinho, calma. Ai, Paulinho, tá atacando! Me puxa, Paulinho! Caraca! Olha, velho, todos eles viram me atacar! Me solta, Paulinho! Sai fora! Não. Vai lá, Big! Olá, Big! Olha os bichos perdidos! Olha o Big! Esse é o jeito que ataca ele! Caraca, o jeito que ele vai atacar o Big, meu irmão! Paulinho! É. Não deu, Big? Você foi um nobre guerreiro, Big. Muito obrigado. Você foi um nobre guerreiro. Mas caraca, velho, que bicho estranho! Paulinho, vamos ver se a gente consegue tirar um. Não tem como assim, você vai ter que arrancar mais pedaço. Nossa, velho, arranca aí então. Arranca aí. Opa. Caraca, velho. Caraca. Aí, vai, tira. Não dá. Caraca, o bicho é cocudo também, né? É, o bicho é estranho. Nossa, mas o outro vai sair. Vai. Relaxa, vai. Boa, tirei. Tampa aí agora. Boa. Caraca, nossa. Conseguimos tirar um. Oh, deixa eu ver o seguinte. Ó. Oh. Olha lá. Mano, é só soltar. Olha como que ele vem me atacando, mano. Com as boconas, as garrinhas.
uns bichos estranhos, velho. Paulinho, o que eu tava vendo aqui, ele corre até 25 km por hora. Que? É, filho. Um atleta. É, filho, eu percebi uma coisa, Paulinho. Quando ele mata você, ele pega seus órgãos, suas coisas e leva pros filhos deles comer. Credo, velho. Mano, que SCP assustador e bizarro demais. Paulinho, abre aí porque a gente vai ter que levar embora, velho. Nossa, esse aqui dá medo, hein, velho. Não, esse daqui eu vou te contar um negócio. Esse daqui é o SCP mais assustador que eu já vi na minha vida. E fala a verdade, ele é mais assustador que o 3199. Ou, que o 096. Ai, calma. Deixa eu abrir. Boa, consegui abrir. Ele é mais assustador que o SCP-096, mano. Olha o jeito que ele anda. Esse é cabuloso por enquanto, velho. Esse é... Olha lá, olha onde que ele vem. Olha lá, olha lá, olha lá. Pega ele. Meu amigo, o bicho é esquisito demais. Paulinho, eu vou falar uma coisa. Você vai ter que ir de avião aí. Fechou. E Bigzão, já aproveita que você tá na fundação. Vem de carrinho me buscar aqui. Que a gente vai levar esse SCP lá pra jaula da nossa fundação pra gente estudar. Só aí que isso, rapaziada, vai ficar pro próximo vídeo. Então, se você curtiu esse vídeo de Mundo de SCPs 2, clica muito no botão de gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho. Um beijão do roceiro, até o próximo vídeo. Tchau, tchau e fui!